Mas tá tudo certo, vamos divertir, né, Deia? Como a Deia sempre diz, vamos se divertir. Mas eu não quero a parte cheio, não. Eu quero bigode, rock and roll com distorção. Vai no swing. Lawrence! Me tira do chão, cara. Meninas, a gente vai fazer um back no estilo do Reed. Eu faço, vocês copiam, tá? Aí se dá pra...